Troca de vacina. A idosa tomou doses diferentes na cidade de Cerquilho. Detalhes ao vivo com a repórter Vanessa Ferrante. Oi, Vanessa, como é que está a senhora, hein? Você tem a idade, tem o estado de saúde dela, se está passando bem, se tem alguma complicação. Ela recebeu as duas doses. Boa tarde. Isso, Barazal. Essa idosa, ela tem 80 anos, ela passa bem, ela não teve nenhum efeito adverso por conta aí dessa troca de vacina. Boa tarde para você que nos acompanha aí de casa. O que aconteceu então? Essa idosa tomou a primeira dose da vacina AstraZeneca no dia 1º de março. Ela guardou certinho, né, o intervalo, aquele intervalo de 3 meses para tomar a segunda dose da vacina, e aí ela foi até o local no dia 7/6. Chegando lá, ao invés de tomar a vacina AstraZeneca, aplicaram nessa idosa a vacina Coronavac, Barazal. A prefeitura, então, tomou conhecimento aí do fato, eles nos informaram que imediatamente tomou as providências necessárias, avisou a família dessa idosa, tranquilizou a família, né? E agora essa senhora está sendo assistida pela prefeitura do município de Cerquilho, né? Ela está recebendo aí um acompanhamento médico e está sendo assistida, todas as providências estão sendo tomadas em relação a esse caso. Essa idosa, como eu te falei, Barazal, ela passa bem e, de acordo com a prefeitura, não há a necessidade dela tomar aí uma terceira dose do imunizante. Muito bem, é importante a gente colocar essa situação até para tranquilizar as pessoas. Ocorreu esse equívoco, claro, mas vocês viram, não houve nenhum problema maior de saúde. Claro que o desejável e o ideal é tomar a mesma vacina, né? A mesma, vamos colocar, marca, mas aconteceu esse fato, portanto, lá em Cerquilho. A gente espera que tenha sido só um mal entendido mesmo. Agora, ô Vanessa, quando eu for tomar a minha segunda dose, e quando você for tomar a sua segunda dose, meu amigo e amiga, quando forem tomar aí a segunda dose, recebam aí a minha sugestão. Pede para olhar antes. Deixa eu ver que dose que é essa aí. Ai, que laboratório que é. Aí você não erra, né? Porque, às vezes, você não está nem aí. Você vai, toma a vacina e nem olha que laboratório que era, não é? O que a vacina que é. De repente, acontece isso. Essa senhora só percebeu depois, quando foi olhar, né? Caiu, olhou no recibo lá e viu que era a vacina diferente, né? Se tivesse perguntado antes, não tinha acontecido isso, né? É, Barazal, na verdade, né, foi a própria equipe da Prefeitura de Cerquilho que percebeu, né, logo em seguida, o erro, né? Então, quando for tomar aí a segunda dose da vacina, é importante levar aquele comprovante, né, que você recebe na primeira dose, e é bom reforçar ali para quem vai aplicar a vacina, né? Falar, olha, eu tomei a vacina AstraZeneca da primeira vez. Dá uma olhadinha aí, tá certinho mesmo, é a AstraZeneca que eu tô tomando agora. E a gente tem também aqui, Barazal, uma nota do estado de São Paulo, né? Porque a gente pediu uma nota para saber como o estado orienta a prefeitura. Sim. E como proceder nesses casos. O grupo de vigilância epidemiológica aqui de Sorocaba, que pertence ao estado, disse que foi notificado e orientou a cidade como proceder em relação a esse caso. Eles disseram também que esses eventos adversos é de responsabilidade do município, que é norteado e orientado pelo Plano Nacional de Imunização e também pela Anvisa. Muito bem, é isso aí. Mais alguma coisa? É, a gente também entrou em contato com o Ministério da Saúde, mas até o momento a gente não teve resposta. Ótimo. Tá bom, obrigado, viu, Vanessa, pelas suas informações.